Fala, galera! Aqui é o Arthur. Hoje eu e meu pai, o pai tá gravando, meu pai. A bicicleta do meu pai tá ali e já encontrei um osso de chupacabra. E eu tô aqui perto da floresta. Olha, gente, essa é a caveira de chupacabra. Eu não entendi por que essa caveira de chupacabra. Tô com medo. Fala, galera, aqui é o Arthur. Aqui a gente tá fazendo uma busca de... É a parte 2 daquele vídeo de chupacabra. Ó, é assim. Eu já saí do lugar daquele lugar. Saí daquele lugar. É no mesmo dia, né? E a gente tá na floresta de pinha. Já vi umas casas lá. Uma casa não é nada. É no Brasil mesmo. Mosquito! Vamos! Hoje eu encontrei um cogumelo aqui, ó. Tô mexendo com ele com pau. Não! Alguém já comeu o cogumelo? Vou pegar aqui os cogumelos da natureza. Eu tô ficando com medo. É o mesmo dia do chupacabra. Não encostem nesse cogumelo, porque é bem venenoso. Se você mora no Brasil e tem cogumelos, ou em qualquer país outro, não encoste no cogumelo, porque é muito perigoso e pode passar mal e ir pro hospital, né? Já gravei um vídeo de um hospital abandonado, mas eu tô falando dos hospitais que não estão abandonados, né? Ó, esse cogumelo. Finge que a gente tá no apocalipse. Sim. Oi. Olha o dedo. Que boa essa bolota. Ai, eu vou apagar o fogo. Ai, olha o que eu vou fazer. Olha o fogo, pai. Isso daqui é uma poxa. Meu teste não tá pegando fogo. Apagou. Eu não mexi aí. O motorista. Tô muito bom. Eu tô achando sozinho. Tá pegando bastante fogo, gente. Olha, galera, a gente sempre apaga o fogo quando a gente acende. E agora eu vou apagar.
bastante água, mas valeu a pena. Ele pica pra ver se tem nenhuma faísca, né? E essa bota fica suja. Então, eu gosto de ajudar ele. Pagar nada. Agora eu gastei bastante água. E foi isso, galera. Amanhã é domingo e chega de vir aqui. E deu. Tchau, galera.